Oi, gente, tudo bom com vocês? Francisca, criadora do canal Mini Orquidário na Laje. Hoje eu vim compartilhar com vocês uma comprinha que eu fiz no site chamado Arbóreo. E eu já abri a caixinha. Eu já abri, tá? Porque na verdade é bem trabalhoso para abrir, mas eu já tinha abrido, tá? Por curiosidade, ela chegou cedo, tá? Mas ainda não tirei daqui de dentro. Tem tudo direitinho, de pelo Sedex. Tudo bem direitinho. Agora vamos lá. Muito papel higiênico, né? Para ela vir bem cuidadinho. Ai! Meio desidratadinha, né? Mas olha aqui, olha que bonitinha. Olha, tá com uma haste de flor, gente, tão pequenininha. Essa daqui, gente, eu até fiz uma colinha, que eu não lembro o nome, tá? Até porque de suculenta eu não sou muito boa, não. Essa daqui é a Echeveria desmetiana. Desmetiana. Gente, ela é branquinha, tá? Ela é cheia de bruína. É lógico que não vai vir com bruína, né? É também desidratada. Tá cheio de filhotinho até, por sinal. Vou colocar no super drive, né? Pra hidratar. E tem uma... Ai, que grande essa. É grande, tá? Foram três plantinhas dessa vez. Eu fiz uma outra compra. Tem um helicóptero aqui voando, tá? Porque essa minha área aqui foi uma das áreas mais afetadas, como vocês podem estar vendo aí no jornal, né? Que o Rio de Janeiro, infelizmente, está embaixo d'água, mas não se compara nem chegar aos pés do problema de Brumadinho, né, gente? Então, por favor. Olha que linda, gente. Tá tudo muito desidratadinho, tá? Porque, na verdade, ele colocou ela segunda-feira, eu acho. E ela só jogou hoje. Olha que bonitinha, gente. Não é linda? Linda de se ver. Olha, tá com dois bebezinhos. Tá com uma hastezinha de flor bem pequenininha. Gente, eu acho essa planta linda. Eu tava louca nela. Ela é muito linda. Essa daqui, gente, é uma Echeveria. Echeveria segunda. Segunda. Eu acho que é assim que se fala, né? Segunda. Segunda, é isso mesmo. Eu tava muito afim dela, eu achei super barato, um precinho bom, tá? Ele está fazendo promoções, tá? É, foi através de uma amiga minha que fez uma compra nesse. Olha o tamanho dessa bicha, olha o tamanho, gente. Foi através de uma amiga minha que fez uma compra lá, então. Só que ela comprou. Ela comprou em. Acho que foi promoção também, mas as plantas são bem em conta, tá? O preço é bem bacana, tá, gente? Eu tô meio assim, porque eu tô com dor de cabeça. O tempo aqui no Rio, aqui tá muito, muito complicado. Essa daqui, gente, é a Cali, é a Echeveria Cali Agentema. Olha, ela vem sem bruína. Olha como ela é grande, gente. Olha o tamanhão. Olha o tamanho da minha mão e olha o tamanhão dela. Não sei se tá ficando bem esse vídeo, se tá ficando bom esse vídeo. Olha, super valeu a compra. Gente, ela tinha duas cabeças quando eu comprei lá no site. Vieram com três cabeças. Olha que coisa mais perfeição. Ai, gente, super apaixonada. Olha que coisa mais linda essa Calia Gentea. Super apaixonada, super. Gente, muito enraizada, tá? Mas eu vou tirar as... a bruína dela tá sem bruína nesse momento, né? Porque ela fez uma baita viagem, né? Ela veio de São Paulo. E é isso, gente. Então, essas foram as minhas comprinhas do site Arbóreo. Eu amei, super recomendo, tá? Vou botar mais uma vez aqui. Eu acho que eu vou deixar o link do site embaixo, que eu pedi permissão para ele para filmar.
né? A planta é minha, mas o site é dele. Então eu pedi permissão para ter o endereço dele, né? Eu nunca me tá mostrando. Mas é do site Arbóreo, tá, gente? E é isso. Vou terminar com essa belezinha. Vou hidratar todo mundo. Acredito que eu vou replantar só amanhã, tá? Porque tá muito tarde. E eu estou super apaixonada por essa bonitinha aqui. Ai, gente, eu sou louca nela. Ela é linda de viver, gente. Ela é muito linda. Super apaixonada. E minhas plantas, se elas passaram por essa chuva, essa tempestade, ah, meu amor, acredito eu que agora elas vão até o Japão. Agora elas vivem. Não morreu nenhuma. Só minha colher de rabo de macaco caiu. Meu sombrite voou. Gente, os ventos aqui eram muito fortes. Parecia que ia acabar tudo. É, na televisão eles falam que o lugar mais afetado foi a Zona Sul, é exatamente onde eu moro, tá? E realmente, hoje, agora de tarde, eu dei uma saída, né? Pra ver, não fui nem pra ver nada, eu saí porque eu tive que sair. Eu tive que levar o carro na oficina e eu tive que sair. Não que o carro tenha entrado numa enchente, tá? Porque na verdade é um carro grande. Mas, gente, muito triste. Muito triste as pessoas tirando as coisas pra fora. Imagine em Brumadinho, né? Aqui eu acho que morreram 7 pessoas ou é 5. Tô meio desatualizada, tá, gente? Porque eu tô até evitando de ver televisão. E é isso, gente. Essas aqui foram as minhas comprinhas do site Arbóreo. Eu super recomendo, tá? O nome do rapaz é Guilherme. Essa daqui foi a minha surpresa, porque eu espero que ela fique bem linda, branquinha. Ela é bem pequenininha, tá? Mas com certeza ela era desse tamanho mesmo. Mas essas duas meninas aqui eu fiquei super apaixonada. Nossa, 3 cabeças. Ela tá parecendo até a Laui, mas na verdade ela é a Caliagente, mano. E é isso, gente. Eu vou terminando com esse vídeo, tá? Um beijo a todos. Quem quiser compartilhar, compartilha. Quem quiser comentar, comenta. Um beijo e super recomendo o site Arbóreo, tá, gente? Tchau, tchau. Até a próxima.